Você, professora, professor, sabe alinhar as suas atividades, suas experiências à Base Nacional Comum Curricular? Olha, um documento novo, obrigatório! E aí, você tem dúvidas? Sabe oportunizar experiências que de fato possibilite a aprendizagem? Nesse vídeo, eu quero mostrar para vocês o meu curso BNCC da Introdução à Ação por Dentro. Nele, nós fazemos uma imersão na Base Nacional Comum Curricular, trazendo esse documento para o chão da escola, para nossa sala de aula, esclarecendo dúvidas. Temos 11 videoaulas, materiais bônus e muito documento para download. Bora conhecer então o meu curso por dentro. Você vai receber o acesso por e-mail, então dá uma olhada na caixa de entrada, no spam, no lixo eletrônico ou acesse o BNCC da Introdução à Ação, sem cedilha e sem acento.clube.hotmart.com. E aí quem vai aparecer? A Samanta de fundo, você vai colocar o seu e-mail. O seu e-mail, a senha não precisa ser exatamente a do seu e-mail, hein, gente? Você pode criar senha, se esqueceu, redefine sem problemas. Por dentro do meu curso, então temos lá o módulo 1, a primeira aula sobre a resolução, número 2, que institui e orienta a implementação da BNCC. Nós temos ela aqui para download, para impressão, nós temos a resolução também aqui para download, para impressão. Temos sugestões de materiais complementares. Tem os comentários, gente. Pode deixar o seu comentário lá. Olha que delícia! Eu amo responder os comentários e a sua dúvida pode ser a de outros profissionais, pode ajudar outros professores, sua dúvida, sua sugestão. Temos o módulo 2. O módulo 2 a gente já parte para as competências gerais da BNCC. Nesta aula, a gente fala sobre essas competências gerais. Olha lá os comentários, eu amo respondê-los. Primeiro momento, a gente faz aí um mergulho nos textos introdutórios da BNCC. E depois a gente vai para a BNCC na educação infantil. No módulo 4, a gente já começa nos campos de experiências. No módulo 5, a gente vai para o mão na massa, onde eu coloco cada campo de experiências com cada objetivo, sugerindo experiências, vivências que possibilitem o alcance desses objetivos. Claro, levando o aluno, considerando esse aluno como protagonista, né? Então, nós temos, olha, todos os campos de experiências, todos eles estão aqui, olha. Todos, com todos os objetivos. Então, esse curso é destinado para quem trabalha com bebês, com crianças bem pequenas, com crianças pequenas. Nós fazemos uma imersão. É claro que você pode aqui escolher a faixa etária que você está trabalhando e se debruçar nela, ou conhecer as demais também. Eu já assisti esse curso, gente, umas 3 vezes e sabe aquela vontade que a gente tem de saber mais? Então, parece que cada vez que eu assisto eu observo uma situação diferente. Aí nós vamos para a síntese das aprendizagens. Nós também abordamos a respeito da transição da educação infantil para o ensino fundamental, a síntese das aprendizagens e essa transição. E temos muitos materiais bônus, com documentos para baixar. Eu vou pegar aqui uma aula que eu gosto bastante, por exemplo, a aula sobre avaliação da educação infantil. Olha lá, tem aqui leitura complementar e tem também o material. Olha as planilhas. Quantas planilhas para baixar? Ó, todas aí para você trabalhar em cima delas. Agora, se você quiser saber mais, é só adquirir o curso aí e vir fazer parte da nossa turma. Assistindo às aulas, vocês vão marcando lá como concluído, porque no final nós temos lá o módulo do certificado. Clicando nele, após a conclusão, vai aparecer aqui o seu parabéns, que alegria, né? Concluir o curso e você já pode imprimir. E é isso, gente, por dentro do meu curso BNCC da Introdução à Ação.
Gostaram? Acesse o link aqui na descrição do vídeo que tem promoção imperdível. Não perca essa oportunidade. Tem grupo de WhatsApp também, viu, gente? No grupo nós temos 8 horas de assessoria, divididos aí em dias da semana. Coloco materiais todos os dias para reflexão e aí a gente faz uma imersão nas concepções que embasam a nossa prática e muita troca, gente, de ideias, de sugestões. É o Brasil inteiro participando. Então, venha fazer parte dessa família, venha fazer parte da nossa turma. Fiquem com Deus. Obrigada por terem ficado comigo até o final. Até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau.